Não centralize também, ok? Fique no meio. Essa é a mãe da Natália, a família da Natália. Aí a Natália, a Marta, a mãe da Natália. Essa é a Ana Lúcia, irmã da Natália. E você que está assistindo pode compartilhar essa cobertura que a gente está dando aqui, tá bom? Compartilha para nós aí. E esse aí é o namorado da Ana Lúcia. É o Kiki, cunhado da Natália. Espera aí, Vitória.